Escuta o velho.
check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Sound right, boys. It sound right, boy. Então, pessoal, fazer um acabamento agora. Passei a seladora, né, como vocês viram na parte anterior do vídeo. Agora eu vou usar para esses quatro suportes aqui, ó.
Cada um vai pintar de uma cor diferente. Esse aqui é o Concrete Stain cinza metal. Vamos ver como é que fica? Dá uma agitada, que é a base de água, né? Então pessoal, vou passar a segunda demão aqui do Concrete Stain. Você vê que eu passei 4 cores diferentes para dar uma variedade aí, tem uma variedade. Mas claro que pode ficar na madeira crua mesmo. Esse aqui é o Pinus. Vamos lá? Galera, olha só que resultado bacana esse suporte de panela aí, feito com sobras de outros projetos, que é 100% pinos. Para dar uma cor, usei o Concrete Stain, tem diversas cores, você acha no site escutovelho.com. E tem o telefone do SAD, Serviço de Atendimento Dry Leves, para tirar todas as dúvidas técnicas, aplicação. Liga lá que eles vão dar maior atenção. Outras dúvidas também você pode tirar com os youtubers parceiros da empresa, né? Damos todos os detalhes, passo a passo, para que você não perca dinheiro. Quero agradecer a todos vocês que estão comigo até o final, pedindo aquele like, aquela força de sempre. Se não for inscrito, aproveite e já faz sua inscrição. No mais, fiquem todos com Deus, aquele forte abraço de sempre e até o próximo vídeo. Valeu!